Eu já conhecia a Yasmin, né, de vista, quem sabe. Sendo bem sincero, a gente nunca imaginou que um dia a gente pudesse namorar, né? Então, coisas aconteceram por, enfim, obra divina. To see your face, to hear your voice, and all to touch you, is a dream come true. So I'm standing here, with my hand held out, knowing that your love will never fade. I stand amazed without a doubt. I wanna hear your voice in the morning when I rise. Think I know I'm just a normal man, only made of sand, except when you're by my side. Will you love me, teach me, don't leave me, I pray. When I end, I'm thinking of the times, your hands in mine, together we'll stay. You made me better today than I was before. Now my heart can rest, and I will search no more. You made me better today. E foi a melhor coisa que podia ter acontecido pra mim. Não teria melhor pessoa pra eu ter encontrado naquele momento que não fosse ela. My heart is wings, oh, you take me away. And every prayer I've ever prayed was answered today. So I'm standing here with my hand. Tô muito ansiosa, bastante ansiosa. Mas eu acredito que o Mu tá mais que eu, porque ele é mais ansioso ainda que eu. Então o noivo tá mais ansioso. Acho que assim que aquela porta abrir, vai ser uma explosão de sentimento, assim, que eu acho talvez a sensação mais forte que eu vá sentir até então na minha vida, sem dúvida. Will you love me, teach me, don't leave me, I pray. When I... E ele costuma se emocionar bastante. Your hands in mine, together we'll stay. You made me better today. Meu companheiro, com quem eu quero constituir minha família, que eu sei que vai ser um excelente pai, né, para os nossos filhos. É isso. I stand, proclaim, true love is here to stay. I stand, proclaim, forever starts today, today. Certeza absoluta de que a gente nasceu um pro outro e a gente só vai consumar o que já estava escrito para ser. Já estava desenhado por Deus, com certeza. Made me better today.